Tchau. Por favor, coloque isso no começo do vídeo. Oi pessoal, eu sou o Rodrigo. Eu sou a Ana Paula. E hoje a gente vai gravar um vídeo falando sobre como é trabalhar no Nubank, respondendo as perguntas que vocês mandaram no LinkedIn. E a gente gostaria de agradecer porque vocês mandaram mais de 600 perguntas pra gente. Então se vocês gostarem desse vídeo, comentem que nós gravamos a segunda parte. Bom, vamos começar pela primeira coisa que você faz antes de entrar no Nubank, que é o processo seletivo. A Helena, ela quer saber como que nós fazemos o match perfeito da pessoa com a cultura para que o candidato seja o mais adequado para o Nubank. Então, Helena, isso começa desde o currículo, né? Então, quando tu aplica para a posição, a gente entende se de fato que está de acordo com o que a gente precisa para a posição, né? Mas, além disso, durante o processo seletivo, a gente tem várias entrevistas que elas buscam falar um pouco sobre cultura, habilidades, entender um pouco do teu conhecimento técnico também, e também te dar visibilidade, né? Se de fato é o que tu tá buscando e o que o Nubank pode te oferecer. Isso, e a gente sempre se preocupa muito em buscar pessoas que vão adicionar bastante pra nossa cultura. Então, pessoas que saibam trabalhar de maneira colaborativa, que tenham a mente super aberta para discutir e buscar soluções mais criativas para os desafios que a gente enfrenta todos os dias. Continuando, a Maísa perguntou pra gente, queria saber como é o onboarding dos novos colaboradores do Nubank. E a Marie perguntou, sabemos que o Nubank é uma empresa brasileira, como é seu processo de globalização e como vocês fazem para a inclusão de candidatos de outras culturas. Todo mundo que entra no Nubank passa por um processo de onboarding de uma semana, onde você conhece a nossa cultura, você conhece diversas áreas da empresa, então tudo é feito de uma maneira muito mágica para garantir que todo mundo que está entrando está se sentindo super bem nesse processo. Bom, para as pessoas que vêm de fora, a gente também tem um onboarding. Ele começa também falando um pouco da cultura da gente, né? Tem essa semana, né? Falando um pouco também dos outros escritórios. Então acho que é um processo natural com expansão, né? Globalização, de a gente construir um processo de onboarding que ele é orgânico, né? Então os escritórios começam a conversar sobre cultura do Nubank. Por isso que é super importante que a gente garanta sempre que nós temos pessoas que estão há muito tempo aqui dentro do Nubank indo para outros lugares e essas pessoas novas vindo para o nosso escritório para elas saberem como que a gente faz tudo acontecer, como que os nossos times trabalham, o que que a gente espera que as pessoas busquem de objetivo no dia a dia delas. Agora a gente vai seguir com uma pergunta do Gustavo. Ele diz que tem muita curiosidade para saber como funciona a área de pessoas. Principalmente quais os instrumentos que nós utilizamos para avaliar o desenvolvimento profissional e pessoal de um Nubanker. Boa pergunta, Gustavo. Eu acho que primeiro eu tenho que falar que a área de pessoas é uma área bem grande do Nubank, que tem o objetivo de fato de suportar o crescimento do Nubank, né? Seja aqui no Brasil, enfim, seja em outros países. Mas 2 vezes por ano a gente tem um ciclo de performance, né? Então a ideia é que essas pessoas possam criar objetivos com seus líderes, suas líderes, pensando nos próximos 6 meses. Mas a gente tem uma cultura muito forte também de conversas que acontecem naturalmente, né? Então, de você buscar de forma proativa como se desenvolver, para onde você quer levar a tua carreira. Então, acho que é algo muito mais orgânico no Nubank, que é natural da nossa cultura, que isso seja feito de forma contínua. E a gente sempre se preocupa em garantir que todo mundo que está passando por esses processos de performance, essas pessoas elas tenham um olhar de todo mundo que trabalhou com elas durante esse período. Com isso, nós queremos garantir que você sempre vai ter um objetivo muito claro de crescimento dentro da sua carreira e que você vai ter a rede certa de pessoas para te suportarem durante esse caminho. Bom, e o Kevin perguntou, vocês têm algum cumprimento secreto? Qual a principal forma de saudar os coleguinhas? Brincadeira, na verdade a gente só dá oi, bom dia e boa tarde para as pessoas mesmo. Somos normais, desculpa. Somos normais. Desculpa te desapontar, Kevin. Última pergunta. O Davidson quer saber quais são as metodologias usadas para a gestão de KPIs dos times. Aqui no Nubank, todos os nossos times utilizam a metodologia de OKRs, que é uma metodologia que busca identificar quais são os objetivos que nós temos para cada 3 meses e como que nós vamos mensurar esses objetivos. E essa metodologia garante que os nossos times sejam sempre muito ousados e estejam engajados para continuarem crescendo e o Nubank continuar sendo uma empresa muito legal de trabalhar, ao mesmo tempo em que a gente também entrega produtos maravilhosos para os nossos clientes. Bom pessoal, sei que vocês têm muitas dúvidas, mas o tempo da gente está acabando. Se vocês curtiram, deem um like aqui, tá? E mandem dúvidas, mandem perguntas para que a gente possa fazer um vídeo parte 2 aí sobre como é trabalhar no Nubank. E vocês sabem que a gente sempre posta muitos vídeos falando sobre como é o Nubank, contando um pouco mais da nossa cultura e da nossa vida aqui no escritório. Se vocês gostam dos vídeos de como é ser um engenheiro de software no Nubank, como é ser um product manager ou um designer, comentem que a gente pode gravar muitos outros desses.